eu sei as maravilhas que o Senhor pode fazer. Aqui ao lado sempre está a me guiar. Hoje eu sei nos caminhos que Ele preparou pra mim. Pude ver o seu amor a me perseguir. Foram pedras retiradas do caminho, curas realizadas pela fé. Era Cristo quem estava ali comigo, me levantou, me deu a mão. Eram montes a princípio intransponíveis, que tornaram-se pequenos grãos de areia, porque era Deus quem estava ali comigo. Era Deus ali comigo. Ele não nos abandona. Nunca Ele nos propõe coisas novas, propondo coisas novas, que Ele nos dá a oportunidade de fazer novas todas as coisas. Amém.